Quem tá me ouvindo põe a mão na cabeça, quem tá me ouvindo põe a mão no pé, quem tá me ouvindo põe a mão na cintura, quem fica parado tem chulé. Hoje eu vou te ensinar a tocar essa música para você balançar muito aí com seus alunos. Vamos nessa? Para começar, você vai precisar desses acordes. Agora que você já tem os acordes, vamos para a batida. A batida eu faço assim, ó. Tum, ta, ta, tum, ta. Tá, tum, tá. E aí eu faço para baixo e duas para cima. Tum, tá, tum, Agora a sequência é sempre a mesma. A gente vai fazer duas vezes no acorde de Dó, no de C, e duas vezes no acorde de G, o acorde de Sol. E pronto, a música tá aí. E aí você pode ir brincando e colocando seus próprios movimentos. Então vamos brincar aqui, vamos tocar junto. Vamos nessa? Quem tá me ouvindo põe a mão na cabeça, quem tá me ouvindo põe a mão no pé, quem tá me ouvindo põe a mão na cintura, quem fica parado tem chulé. Quem tá me ouvindo pula bem alto, quem tá me ouvindo roda devagar, quem tá me ouvindo fica agachadinho, quem tá me ouvindo começa a espreguiçar. Quem tá me ouvindo põe a mão na cabeça, quem tá me ouvindo põe a mão no pé, quem tá me ouvindo põe a mão na cintura, quem fica parado tem chulé. Aí você pode acrescentar os movimentos que você quiser. Vocês viram que tem o refrão você faz igualzinho, e depois você pode acrescentar os movimentos que você quiser. É só falar quem tá me ouvindo e faz o movimento. E agora é só começar a tocar e balançar com seus alunos. Até a próxima, tchau!